da graça dele a você. Deus abençoe a toda a igreja, o meu agradecimento. Deus abençoe poderosamente. Essa vinda de vocês aqui não foi em vão. O Senhor recompensará a cada um. Amém. Eu vou aproveitar para agradecer a Deus mais uma vez pela minha família, os meus pais. E quem ganha o presente somos nós, porque eles são bênção para valer. Amém? Nós queremos o nosso batismo, os regionais estejam atentos, a banda de música de Santa Luzia, o pastor Destes estará aqui louvando a Deus, apresentando aquele culto que nós aguardamos. A abertura do Elate, dia 10, 11 e 12. O Elate, os obreiros aqui, dia 10, dentro da programação, conforme distribuição, e as irmãs no Minacentro, que é o 11, ali no Minacentro, um trabalho lindo, abençoado, foi preparado pelo presidente da convenção para todos vocês. E nós queremos a participação de todos. Pastor presidente. O dia mais difícil que tem é hoje. E eu já estou preocupado. Porque vocês sabem que no aniversário de vocês eu gosto que termine em 9 horas. Mas são 9 horas e 1 minuto. Eu quero agradecer a Deus em primeiro lugar. Porque se não for a Ele, o inimigo teria nos engolido vivo. Quero agradecer ao senhor prefeito, Márcio Lacerda, a autoridade do nosso município. Que Deus te abençoe, te recompense, continue te dando sabedoria e conte com a nossa parceria e as nossas orações, porque temos o objetivo de também fazer que essa Belo Horizonte seja um marco da presença de Deus neste lugar, e isso passa pelas autoridades constituídas. Fazendo assim, quero agradecer as demais autoridades aqui presentes, quero agradecer a convenção geral, na presença do pastor José Isidoro, também a convenção estadual. Agradeço o pastor Elené, pastor Pascalini, e representa o pastor Jorge Linhares, a nossa co-irmã, a Igreja Batista Jetsema e o Conselho de Pastores. Quero agradecer os senhores presidentes de campo, os demais membros da mesa diretora da nossa convenção, companheiros que se deslocaram do interior para estar aqui conosco nesse dia. Agradeço a presença dos pastores regionais, as suas digníssimas famílias, amigos, irmãos, dirigentes de congregação, meus irmãos em Cristo, que é isso que importa. Agradeço, quero fazer menção aqui a companheiros que acabam nos surpreendendo, em especial o Alisson. Agradeço a Deus pela minha mãe, que no dia 30 de março de 1961, às 18 horas, ela estava aguardando que eu chegasse, 3 dias antes de completar 9 meses. Ela não vai falar hoje não, ela fica brava, outro dia ela fala. Hoje eu já conversei com ela, e ela me lembrava, e 3 dias antes de completar 9 meses eu cheguei. Uma sexta-feira da paixão, às 18 horas. 18 horas, gente, já é de noite. Pode ser horário de verão ou não, já é de noite. Não era para mim chegar, foi um parto difícil, a fósseis. Mas Deus tinha um projeto, e o projeto de Deus não pode ser frustrado. Por essa razão, Ele me dá o privilégio de completar 54 anos de vida. Quero apenas
ler um texto em 2 Samuel, no capítulo de número 22. É um cântico de Davi em ação de graças. E ele diz assim: e falou Davi ao Senhor as palavras desse cântico no dia em que o Senhor o livrou das mãos de todos os seus inimigos e das mãos de Saul. Disse, pois: o Senhor é o meu rochedo, o meu lugar forte, o meu libertador. Deus é o meu rochedo, nele confiarei, o meu escudo e a minha força, a minha salvação, meu alto retiro e meu refúgio. O meu salvador de violência e salvastes. Versículos de 26 a 33. O benigno te mostras benigno, o varão sincero te mostra sincero. Com puro te mostra puro, mas com perverso te mostra besta. E o povo aflito livra, mas teus olhos são contra os altivos e tu os abaterás. Porque tu, Senhor, é a minha candeia, é o Senhor que esclarece as minhas trevas. Porque contigo passo pelo meio de um esquadrão, pelo meu Deus salto um muro. O caminho de Deus é perfeito e a palavra do Senhor refinada, e é escudo de todos os que nele confiam. Porque quem é Deus senão o Senhor? E quem é rochedo senão o nosso Deus? Deus é a minha fortaleza e a minha força, e Ele perfeitamente desembaraça o meu caminho. Amém. Que Deus abençoe. Eu continuo orando por vocês. Vocês continuem orando por mim. E nós triunfaremos até a hora que o Senhor assim nos permitir. E por fim, pastor Jorge disse aqui, capítulo 90, ou melhor, Salmo 90, verso 12. Ensina-nos, Senhor, a viver de tal maneira que alcancemos corações santos. É o que precisamos. E eu quero repartir comigo e com você. E quero desejar a você 100 vezes mais do que você deseja. Quero desejar a você que a sua plantação e que a sua colheita seja próspera, assim como Deus tem abençoado a minha vida. Deus abençoe, eu agradeço a todos em nome de Jesus. Muito bem, meus queridos, nós queremos mencionar e agradecer a todos que de uma forma direta e indiretamente cooperaram com essa celebração, a equipe de organização eclesiástica, através do Dr. Rogério, pastor Douglas, pastor Adolfo.